Works é legal saber! Quando se trata de turbinas eólicas modernas, há dois tipos de turbinas principais: as de eixo horizontal e as de eixo vertical. Todas as turbinas de escala de geração pública produzidas comercialmente são turbinas eólicas de eixo horizontal, ou TEEH. As gás usam uma torre para elevar os componentes da turbina a uma altura ideal para a velocidade do vento e ocupam muito pouco espaço no solo, já que todos os componentes estão a até 80 metros de altura. Dois fatores contribuem para um melhor rendimento da turbina: a aerodinâmica e tamanho. As duas forças aerodinâmicas principais que atuam sobre os rotores da turbina eólica são o empuxo, que atua perpendicularmente ao fluxo do vento, e ao arrasto, que atua paralelamente ao fluxo do vento. Quanto maiores as pás da turbina, mais energia ela pode capturar do vento e maior a capacidade de geração de energia elétrica. O of Works explica como funciona a energia eólica. Para saber mais, assista a última parte desta reportagem e saiba mais sobre os fatores econômicos. Econômicos dessa energia. House é legal saber.